Eita, o drop, cara. Que doideira, meu drop, que doideira. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Fala, galera, aqui é Nelson Oliveira e sim, cara, hoje a gente vai jogar PUBG Mobile. E sim, cara, hoje a gente vai conferir o novo modo zumbi, cara, que é uma parceria da Capcom e do Resident Evil 2 Remake com o PUBG Mobile. Já chegou a beta, já avisei pra vocês antes, mas se você não sabia, agora você vai saber agora. E a gente vai estar conferindo o meu e tá muito top esse modo. Se você quiser baixar a beta, vou deixar pra vocês o download. Você pode baixar tanto no seu aparelho com iOS e também no Android. Mas então, meu, sem mais delongas, vou parar de enrolação, que eu tô doido pra conferir isso aqui. Deixa seu like, se inscreve aí e vamos lá, filhão. Tá, galera, então já estamos aqui no menu principal do jogo. E pra vocês jogarem, cara, vocês têm que vir aqui no modo terceira pessoa. Se você vir aqui em primeira pessoa, nem aparece esse modo evento não, cara. Aqui em terceira pessoa vai aparecer pra vocês o modo evento, cara. E a gente pode jogar aqui, ó, Survival Till Dawn Zombies. Ok, cara, vamos lá então. A gente só tem como jogar em squad, infelizmente. Mas é o jeito, né, cara? Então vamos começar aqui e vamos ver como é que tá esse jogo, cara, com o modo do Resident Evil. Deve tá top demais. Ó, estamos aqui na tela de lobby, cara. Interessante, a tela de lobby é um local diferente, meu. Não é um local normal não, cara. Que doideira, meu. Nossa, cara, é o departamento de polícia, galera. De Raccoon City, velho. Que maneiro, cara. Top demais, a gente já tem, já tá dentro do jogo já. O cara tá pedindo pular junto. Ok, vamos pular junto. Infelizmente aqui parece que não é BR, né, cara. Mas que doideira, tem como a gente entrar aqui dentro. Tá aqui. E olha que eu comprei o Resident Evil 2 Remake, o PS4, tava até aqui agora, eu tirei daqui de perto. E a gente vai entrar nesse local aqui provavelmente no jogo também, cara, mas bem interessante, tem uma estátua gigantesca aqui. Legal, parece até Atena. Que maneiro, cara, legal, quero ver agora jogando. Ó, galera, antes de começar a partida aqui, deu um bug lá, cara, é beta, a gente entende. Tamo lá começando outro aqui agora, vamos ver se agora vai de boa, mas uma coisa a gente já pode notar, cara. Olha que doideira, meu. O mapa é menor, cara. Não que o mapa é menor, o mapa é o mesmo. Só que a área da safe já aparece pra gente aqui já, ó. Que legal, cara. Então quer dizer que as partidas vai ser rápido. Então vamos esperar o cara pular. Hello. Pra gente poder vir. Tá falando comigo aqui em inglês, cara. O cara vai descer logo na escola. Esse aqui já é... logo na escola, meu. Deve descer cara pra cacete nessa escola aqui agora. Pelo menos vem nós três. Um outro Songamonga desceu separado lá, né, meu? Deu mole. Tem que achar pelo menos umas armas. Pelo menos uma arma, cara. E zumbi já tá aparecendo ali. Apareceu no mapa ali. Zumbi, os zumbis estão aqui. Alguma coisa assim, cara. Dá duas M16, cara. Pra que isso? Precisava disso tudo. Vou pegar essas paradas aqui de tacar fogo. Porque no zumbi deve dar um efeito grande, né, cara? Deve ser bom. Eita, já tem uma coisa pegando fogo ali na frente. Eita, aqui zumbi aqui dentro. Caraca. Que doideira. E é monte ainda. É dois ainda, veio dois aqui dentro. O bom é que eles deixam itens, cara, é legal. Eita, zumbi aqui. Tem mais aqui. Ok, matamos, boa. Cara, os zumbis entram dentro da casa, eles não são bobo não. Pelo menos isso dá pra notar, que os zumbis aqui não são idiotas não, são espertos. Vou pegar essa AK aqui. Apesar que não tem munição nenhuma, né, cara. Não vai adiantar nada. Boa, achei aqui uma Scarelli. Só que vem zumbi perto de mim. Bem melhor, né, cara? Bem melhor do que M16. M16, esses tiros rajados dele aqui não rola, cara. É, o cara da nossa equipe deu mole, ó. Já tomou na jabiraca. E se a gente consegue salvar ele aqui, vai ser meio difícil. Vai, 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 vai. Eu acho que vai dar pra salvar, cara. Nossa, tem um cara correndo aqui na frente, ó. É, vai ser meio difícil de salvar aquele cara, velho. Peraí, tenta salvar, tenta salvar, tenta salvar que eu acabar com esse viado aqui. Beleza. Ai, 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 ai. Nossa, tomei muito dano. Tomei muito dano. Oh, não, somebody's coming. What? Ih, caraca, tá começando a ficar de noite, galera. Tá começando a ficar de noite, cara. E tá vindo um zumbi diferente. A fat zombie. Eita! Caraca, velho! Tá chegando zumbi diferente agora! Deixa eu vazar fora! Temos amigos!
Eita, caraca. Vamos lá pra dentro, todo mundo. Caraca, galera, tá chegando um zumbi maior, cara. Olha o tamanho daquele bicho lá. Olha o tamanho daquele ali, cara. Grandaço. E tá cuspindo a gente aqui ainda. Nossa, olha o tamanho daquele ali. Eu tenho que ajudar meu amigo. Morreu. Morreu, morreu. Nossa, cara. Tá vindo zumbi diferente agora. Eles cospem na gente aqui e até... Tem até um gordão, cara. E tem 21 pessoas vivas ainda. Eita, o drop, cara. Que doideira, meu drop. Que doideira, cara. Será que é drop pra zumbis ou pra poder jogar pessoas? Ai, caraca. Let's bora que drop lá. Vamos lá pra ver. Que doideira é aquela, meu. Eu nunca tinha visto drop desse jeito. Será que vem coisa ou será que eles mandam zumbis? Aí eu tô com medo. Caraca, galera, tá aqui perto, meu. Deixa eu dar a volta aqui. Boss, que isso, cara? Tá escrito chefe ali alguma coisa na frente. Será que a gente matar ele e a gente pega alguma coisa diferente? Vamos ver o que é isso aqui. Eu tô até com medo. Nossa, é um mestre, cara. É um chefe, cara. Que doideira. O bom é que tem que atacar só meu amigo. Tô tirando muito dano nele, cara. Ah, moleque, foi embora. Que doideira. Será o que tem aqui dentro? Eita, que doideira, cara. Eu quero essa guile. O cara é WM também. Que doideira, cara. Tinha uma arma... Tinha umas coisas diferentes. Caraca, velho. Ficou de noite de novo. E tá vindo zumbi demais aqui, cara. Tá brotando no chão um monte, ó. E fora que eu não tenho mais munição, cara. Nossa. Eu vou ter que ir em algum local e trocar essa arma. Nossa, cara. Chegou outro bicho. Chegou outro bicho, cara. Chegou um monte de bicho diferente, cara. Você tá doido. E fora que eu tô com M16. Essa M16 é muito ruim. Pelo menos meu amigo matou, cara. Mas tem muito bicho. Ah, matou nada. Tá aqui, ó. Nossa, cara. A gente não vai dar conta disso aqui tudo, não, meu. Não vai dar conta disso aqui tudo, não. A gente vai ter que caçar um outro local. Eu vou tentar dar um tiro de AWM. Não arranca nada, velho. Nossa, vou ter que acertar ele já dá pro M. Pô, tá quase. Ah, moleque, foi. Boa. Que isso, cara, um M24. O bicho deu um M24 pra gente. Ah, beleza, galera, achamos um AK aqui, ó. Pelo menos agora eu tenho muita munição, cara. Porque de AK vai ser bem mais fácil da gente poder pegar mais munição. Eu tinha perdido minhas munições de 5.56 tudo, cara. Ainda falta 10 pessoas vivas. 7. 10 com a gente. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Tchananananana. Tchananananana. Cara, quase que eu morro. Fui caçar, ficar espanguando lá na... Na em cima do morro. E a safe chegou, quase que eu morri. Vai, vai, vai. Pra baixo da água. Essa safe tá tirando muito dano já. Se a gente tomar safe aqui, já era. Só tem mais um. Só mais um, filhão. Só mais um pra ele ganhar a partida. Será que ele tá aqui por aqui? Cadê o cara, velho? Ali embaixo, ali embaixo.
Ah, moleque, nem precisei, meu amigo já matou. Boa, galera, conseguimos ganhar a primeira partida. Cara, tá muito top, tem muitos zumbis, tem até chefe, cara. A gente conseguiu matar o chefe, pegou umas armas top lá. Gostei demais desse modo, não vejo a hora de chegar na versão final da Play Store. Se você não quiser esperar aí, cara, pode baixar aí essa beta e jogar. Mas agora, se você quiser esperar, você pode esperar também que vai chegar na Play Store. Mas, cara, tá top demais. Então, esse foi o nosso vídeo, mitamos aí. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal se você não é inscrito, belezinha? Mas então é isso aí, cara, muito obrigado por tudo, ficando por aqui. Até a próxima, eu fui.